Ah, pessoal, boa noite. Fazer um vídeo aqui para ajudar. Assim como eu olhei no YouTube, vi vídeos lá e me ajudou bastante. Vou fazer um também para ajudar, entendeu? A geladeira não ligava, cara. Ficava só fazendo um barulho tic, tic e não ligava. Esse é o modelo dela, né? Aqui estão todas as informações sobre ela. Ela é 110 volts. Aqui é o motor, certo? Esse motor ele ficava quente do dia que tá aqui, temperatura quente, e fazendo barulho não ligava. Lembrando sempre que para mexer, gente, desliga da tomada, cara. Então, aí a pecinha que tava quebrada, essa aqui, ó. Essa pecinha aqui, ó, chama relé, certo? Tanto é que aqui tá até meio preto, ó, da outra peça que eu troquei. Essa aqui já é a peça nova, entendeu? Ela tem 3 conexões, 1, 2 e 3. Sempre seguindo o 1, 2, o 3 e o 4, que tem 4 conectores. Esse aqui fica sem conectar nada, entendeu? Esse aqui é o número 4. Não, acho que não vai dar pra ver, que eu tô filmando com o celular. E aqui é o sensor de temperatura do motor, ó. É uma proteção que tem pro motor não torrar, entendeu? Quando ele chega a uma certa temperatura, aí a geladeira vai e desliga. Sensor de temperatura. Também é tudo conectado, é só puxar aqui e já solta. Eu não vou ficar soltando, que já coloquei, ó. Certo? Aí vocês vai e pluga ali, ó. Vou tentar mostrar aqui direitinho. Então, tem 3 pinos lá, ó. O de cima aqui, esse de cima aqui, ó, é o sensor de temperatura. Esses dois aqui é onde fica o relé, certo? Então, aí é só encaixar aqui direitinho, com cuidado, que é plástico, entendeu? Pode quebrar. E aqui vocês conectam aqui, cara. Muito simples, não tem erro, cara. Pronto, encaixou direitinho, pronto. Tá novo, cara. Certo? É isso, ó. Simples, simples, simples. Conectou, sempre olha onde que tá conectado os cabos. Aí vocês vai reconectar de novo, leva a peça velha para comprar uma nova com o modelo da geladeira. No caso, essa aqui é uma Daco, certo? Mas nada diferente uma da outra, não. A diferença é básica, cara. Vou mostrar o modelo da geladeira aqui para vocês, ó. Daco, tá vendo? Agora a peça que queimou, cara, ó, vou mostrar aqui para vocês. Esse aqui é o sensor de temperatura que eu falei, né? Uns falam que é protetor e tal. Conectou aqui o fio, aqui essa parte aqui conecta lá no motor da geladeira, certo? Molezinha. Aqui tá o tal do relé, cara. Esse filho da mãe queimou, entendeu? Ele torrou. Vou abrir ele aqui só para vocês verem. Ó, aqui já tá o relé aberto, que eu abri ele. Torrado, né? Aqui a pecinha, ó. Essa pecinha aqui fica fazendo tique-tique e nunca dá contato. Aqui já era, aqui é lixo. Isso aqui, ó, essas duas peças aqui custou pra mim 30 reais que eu comprei. Certo? Comprei, tirei, fui lá e comprei no onde vende peça de fogão, essas coisas. Refrigeração, ar-condicionado. Comprei essas duas peças por 30 reais, coloquei na geladeira, tá ligando de boa, tá funcionando. Tá funcionando, tá de boa. O cara queria 390 para consertar ela. Eu com 30 reais já resolvi meu problema. É isso, pessoal. Espero que ajude vocês aí. Valeu. Fernandes na área. Falou, pessoal.